pela rua ali. Dele. É, vamos pegar a rua. Rua. Vai. Dá avisado. Nossa, já. É nosso. Nossa, saíram, né? Saíram por aqui. Amarelo. Como é que tá? Você deve estar vindo de onde? Tá. Como é que tá aí? Tá limpo? Segundo o 04, acima da laje, tá no CQB de baixo. Lá de baixo. Amarelo. Só tem a pedra pra defender, né, velho? Lá com certeza. O que lá? Só tem aqueles pedras, não de pedra. Por aqui tá mais difícil? Mas lá não dá pra passar, não? Vamos descer por aqui. Tentava invadir aquele CQB lá. Tá, vai protegendo. Entrar.
visual aí. Doze horas. Pode avançar que eu seguro. Pode avançar que eu seguro. Ó, tem ele fora. Tô vendo ele lá. Lá no muro. Você viu ele? Lá no muro, ele tá botando a cabeça lá no final. Não, lá no final, na curva. Quase. Eu vou pegar ele. Vai que eu tô segurando ele aqui. Agora ele volta a cabeça. Põe a cara aí. Vai que eu vou avançar. Na porta. Lá na curva. No buraco. No buraco. Vou passar pra ele. Vai lançar?
Ô,